Quanto aí, jovem? Hã? Quantando? Mais de quanto? Quanto, Joãozinho? Aí, pessoal, as porquitinhas, tá solto agora. Tava preso, chegou uns amiguinhos pra ele agora. Falou pra cita. Já leu a porquitinha. A bichinha dele foi embora duas vezes, a fêmea. Comprou ele junto com a fêmea. A primeira foi embora. Comprei outra, a outra foi embora e ele ficou. E agora eu comprei outra pra ele. Tá todos dois soltos agora. Bem tranquilo. E ele invadiu a casa dos calopsitas aí. O calopsita começou a bater neles. Agora tá todo mundo junto aí. Vieram fazer uma visita na casa dos calopsitas. É isso aí, pessoal. Os pássaros, esse aqui, todo vídeo que eu faço pro YouTube, ele tá lá cantando. Gosta de cantar, pessoal. É, como que ele já fez? Como que ele gosta de cantar ele? Cadê o botãozinho? Tá cantando? Cantando, hein, Joãozinho? É cantor, gente. Aí, Joãozinho canta. Canta aí, mano. Aí. Gostar do vídeo aí, ó. Diferente esse vídeo aqui, ó. Se gostar aí, deixa seu joinha aí. É, Joãozinho? Hã? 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 Como é que é? Canta aí. Hã? Cadê? Cadê o botãozinho? Canta! Canta aí, canta! Hã? Comida deles ali, dos calopsita. Ali o lugar deles, tomar o banho deles ali, tranquilo. Todo mundo forgado aí. Então, a todos aí, até o próximo vídeo aí, pessoal.